Olha a diferença aí. Isso aí é o cabo RCA ou como eles falam, cabo componente, né? Uma péssima qualidade. Passei, como eu expliquei anteriormente, passei um bom tempo com meus PS3 com essa qualidade de imagem. Aí resolvi mudar para HDMI para ver a qualidade. E aí o que aconteceu? A qualidade melhorou. Esse aí, ó. Isso é uma imagem, ó. Isso é HDMI. Se eu melhorar a configuração para mais próximo, a qualidade fica bem melhor. Esse jogador parece reais. Olha, ó, como é bem melhor a qualidade. Olha, ó, a qualidade, rosto, tudo dá para ver. Isso é em comparação. Olha, ó. Eu coloquei dois exemplos de escanteio, né? Para vocês verem a qualidade. O primeiro foi o cabo componente RCA e agora HDMI, olha a diferença, muito diferente. Então recomendo vocês comprarem o cabo HDMI e trocar esse cabo RCA ou componente, como preferir chamar. Obrigado, até o próximo vídeo.